Meu nome é Fernando, tenho 20 anos, toco trombone de vara e eu frequento a orquestra da FURB desde o início de 2023. Eu conheci o trombone quando eu era pequeno, eu tinha uns 8 anos de idade. Eu comecei tocando na banda da escola, na percussão, né? Aí a minha mãe disse que era para eu aprender algum instrumento específico, assim, de sopro, né? E a minha mãe queria que eu tocasse flauta doce, né? Aí eu cheguei na professora, só que a professora falou que, pô, não tem professor para aula de flauta doce, né? Mas tem trombone e trompete, né? Aí ela olhou para mim e falou: "Mano, mas tu tem cara de trombonista, né? Com esse beição aí, tem cara de trombonista." Aí eu, no primeiro dia, eu fiz o teste, né? Daí eu me dei bem no instrumento, né? E gostei. Aí fui seguindo carreira, né? Esse foi o meu primeiro instrumento de sopro e continuo até hoje. O interesse eu tenho desde pequeno, por causa dos meus pais. Eles também são músicos. Meu pai, ele toca violão e contrabaixo, né? E o meu avô também é trombonista. Aí, por um acaso, assim, eu caí junto com ele no mesmo instrumento. O primeiro contato que eu tive, cara, eu gostei. Assim, não só pelo tamanho, assim, né? Porque quando o instrumento é grande, né? Ele propõe a chamar a atenção das pessoas, né? Eu digo, caramba, que instrumento grande, né? E estranho, né? Aí eu gostei. Foi isso aí. Que ele tem um mecanismo de deslize, né? A vara, né? Ele tem um som mais puxado, assim, né? E é um som mais grave, também tem uma região média e também agudo, né? E isso é uma que varia, né? Depende. As manutenções varia com a vara, né? Que você tem que lubrificar ela. Ela sai, né? Aí você passa um creme ou um óleo, né? Com água. Aí que efetua o deslize, né? Ela é bem deslizante aí. Se soltar, ela cai. E também tem a bomba de afinação, que você passa a graxa, né? Aí você regula aqui com a cor, tem as bombas. E aqui tem o rotor aqui, né? Pra fazer som mais graves e pra fazer uma posição que é muito longe, tu pode fazer uma posição mais curta, né? Acionando o rotor. O trombone, ele é muito importante na orquestra porque ele tem um som mais suave, assim, mas ele tem um som mais, também forte, né? E ele é da família dos metais e ele é um instrumento grave e médio, né? Então ele varia do tenor, assim, né? Ba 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 ba